Boa noite, galera. Tô só esperando o pastor entrar, tá bom? Vai te começar. Fala, meu pastor, tudo bom? Beleza, Igor, como é que você tá? Tô bem, graças a Deus, tá tudo na paz. Tudo em paz aí com essa galera de Seropédica? Tá sim, o povo aqui tá bem, tá animado. Pastor, hoje a gente vai ter um bate-papo sobre o assunto relacionamento e quando eu estava preparando, eu pensei em dividir ele em três partes. O que que tu acha? A gente vai trabalhar relacionamento entre amizades, relacionamento com a igreja e por último a gente trabalha o relacionamento espiritual mesmo. E após isso você entra com o sermão, tá bom? Tá bom, eu falo aqui, acho que eu abro um texto da Bíblia, porque sermão é muito longo para essa galera. É, um textinho para a gente Eu abro um textinho meditar. aqui para a gente poder refletir. Cara, eu recebi bastante perguntas e eu vi que é um tema que a gente deveria conversar mais, abordar bastante. Mas eu acho que não tem como a gente falar sobre relacionamento sem primeiro a gente conhecer um pouquinho do Senhor. E eu separei algumas perguntas aqui e a primeira foi o seguinte: você sempre foi na igreja? Entrou depois? Como é que foi o teu contato inicial com a Igreja Adventista? Eu sou de uma família que já era da igreja. Na verdade, a minha mãe já era e o meu pai não. Então, eu tive até o privilégio de batizar o meu próprio pai. Olha que legal. Pô, que maneiro! Mas eu não fui. Eu cresci nos princípios cristãos, nos princípios da igreja adventista e tal. Então, Tá. graças a Deus, desde criança eu já tenho essa Pois é, oportunidade, muito assim, bom. de aprender e Muito tal. bom. Eu tive essa sorte também. Eu costumo zoar o moleque que eu sou adventista de terceira geração. Olha aí. O meu avô foi um dos fundadores da igreja daqui. Meu avô tinha um propósito de vida, que era construir igreja. Ele construiu sete igrejas. Olha aí, todas aqui no Rio. Sim, é de Antigo. Campo Grande, Nova Iguaçu, Seropédica. Rapaz, olha só a igreja lá. As outras eu não lembro, mas foram Grupo todo com sete. sete de igreja. Isso. E tem uma história bem legal. Qualquer dia eu vou preparar um documento sobre a história do meu avô, que tem muita coisa interessante. Mas você tem alguma pessoa que você lembra quando diz assim, meu primeiro amigo na igreja, o meu melhor amigo na minha época de molecada na igreja? Você tem alguém que você lembra assim de cabeça? Eu tenho, na verdade. É uma história assim, até meio trágica, né? Mas o meu melhor amigo que andava comigo na igreja, que a gente visitava outras igrejas e tal, era o meu primo. E nós crescemos juntos. Um somou na fé do outro, ele era 2 anos mais novo. E a gente teve a oportunidade de andar junto, de crescer junto, de compartilhar a adolescência junto, de descobrir, né, de se converter verdadeiramente quando a gente é adolescente, entende o que Jesus fez por nós e tal. E então esse cara foi o meu, assim, meu parceiro na igreja, meu melhor amigo e tal. É triste porque ele, no ano de 2009, já tem aí 11 anos, ele acabou falecendo de um acidente de carro. Era meu parceiro, né? Era meu brother, assim. Mas Deus trouxe o consolo, né? O conforto. Mas essa amizade é muito importante, cara. Essa amizade na igreja, isso fez toda a diferença para mim e eu sei que para ele também. E a recompensa dele está reservada. É bom, é diferente, né? Congregar com alguém que tu gosta e você ir para uma igreja que não conhece ninguém. Na verdade, a gente descobre o seguinte, que hoje você não fica na igreja se você não tiver. Você não fica. Mas o jovem, eu vou refazer a frase, ninguém vai para a igreja sozinho. Você precisa ter uma amizade lá.
Ou você precisa, mesmo que vá sozinho, fazer uma amizade lá para poder se manter na igreja. Por mais que a doutrina é correta, que a igreja é séria, que é bom, mas uma amizade faz toda a diferença, né? Então, é verdade. Que é importante. E dizem que a vida do seminário não é muito tranquila, né? Igual muitas pessoas acham que vai lá para estudar, você vai ficar lendo a Bíblia e tá, vai rapidinho, tu passa e vira pastor. Tem alguma coisa, algum momento que foi fundamental no seminário, a amizade de alguém? Eu tenho hoje um amigão também que é pastor lá em Pernambuco. Mas o seminário é muito bom, sim. Na verdade, é muito legal. Você faz muitas amizades, porque o ambiente de um colégio interno é muito legal. É cheio de jovens, e você encontra jovens na biblioteca, no refeitório, na cidade. Então você faz muitos amigos, e amigos verdadeiros, porque são aqueles amigos que tiveram contigo lá em todos os momentos, né? Dormia no chão e fazia sua comida ali, tudo naquela dificuldade, comportando nas férias. E eu tenho um grande amigo que passou por todo esse processo comigo, né? Na verdade, tem mais de um, mas esse foi assim, por ser da mesma idade e tal, a gente acabou tendo um bom relacionamento. E até hoje a gente se fala muito, liga um pro outro, conversa, desabafa. Porque o amigo, Igor, ele é aquele cara que a gente pode ser a gente mesmo, né? Você pode desabafar, você pode falar o que você pensa. Ele não vai te julgar. Ele vai te ouvir, né? Ele vai te aconselhar quando precisar, mas você não precisa de máscara para estar perto de um amigo. Por isso, todo mundo precisa ter, né? Pelo menos um. Amigo a gente não tem muitos. Ninguém tem muitos. A gente tem colega, tem gente até de confiança. Mas a amizade, às vezes, a gente conta numa mão, quando muito, e raras exceções, é nas duas mãos. E se tem uma mão, já tá bom, né? Porque já tá. É amigo de verdade, é uma coisa. Uma das perguntas que eu tinha feito pra galera era: quantos anos é a tua amizade mais longa? E eu tive umas respostas aqui bem interessantes, pastor. Teve uma pessoa que falou que tem um amigo de 42 anos. Opa! Essa é amizade mesmo, hein? E eu fico pensando, quantas vezes a gente não joga fora possíveis amigos por coisas bobas? Um desentendimento, né? Alguma coisa assim. Aí seria isso? Isso, né? Isso é verdade. A próxima pergunta que eu tinha aqui, pastor, é: o que que você acha mais difícil em conservar uma amizade hoje dentro da igreja? Eu não sei. Acho que até o pessoal o pessoal que está assistindo aí pode comentar com a gente. Uhum. Ah, mas eu acho que hoje em dia, a minha maior dificuldade hoje é o tempo. A gente não tem tempo, cara, para poder sentar igual nós fazíamos quando não tinha tantas obrigações na vida, né? Então a gente vai chegando no estágio, hoje eu tenho dois filhos, e aí eu trabalho, e aí tem tanta coisa que você esquece de ligar para os amigos, de sentar, de conversar. Então, eu tenho, como eu disse para você, alguns amigos, bons amigos, mas que eu falo com eles muito pouco hoje em dia. Eu não sei como é que é a turma aí, como é que são vocês, mas eu falo assim, quando converso, é amigo mesmo, né, não perde intimidade, mas eu sinto que a gente precisava ter isso com maior frequência. Então, hoje, a minha maior dificuldade é o tempo para poder manter essas boas amizades, entendeu? Isso mesmo. Aí, a gente falando agora de relacionamentos, às vezes com pessoas que não são tão amigos, surgiu alguns temas bem interessantes. Um deles eu achei até bem complicado da gente falar e as pessoas não se magoar, que seria o seguinte: como agir quando a gente tem que se relacionar com as pessoas e você percebe que existe falsidade nesse relacionamento? Pois é, aí não é amizade de verdade, né? Isso. Aí quando você sente
que a pessoa é falsa com você é muito difícil. É como se um elo de uma corrente se quebrasse. E aí é complicado você botar a sua confiança e pendurar nessa corrente. Se você tiver diante de um precipício, você não vai colocar todo o seu peso nessa corrente. É mais ou menos isso, porque é uma corrente com elo quebrado. Agora, por outro lado, nós temos que preocupar em ser amigo. A gente espera muito dos outros, mas muitas vezes a gente também faz a nossa parte. Então, assim, eu diria duas coisas nesse ponto. Primeiro, que a confiança ou a desconfiança, né, ela é quebrada ou ela é eliminada com tempo. Ninguém se torna amigo do outro da noite para o dia e no outro dia estão confiando um no outro e tal. É uma questão de tempo para você formar seus amigos, para você ver quem é quem e você, então, passa a confiar. Você só tem que confiar em quem você conhece, né? Você não pode também sair contando sua vida para todo mundo que você acabou de conhecer. Por outro lado, é o segundo ponto que eu queria mencionar, você também não pode ser uma pessoa que desconfia de todo mundo. Ah, é que essa pessoa, ela está falando mal de mim. Ah, se eu contar isso para a pessoa, eles desejam o meu mal. Tem gente que é assim, né? Que acha que qualquer coisa que falar para alguém vai dar errado, porque as pessoas... Parece que o mundo inteiro gira em torno de desejar o meu mal ou de não querer ver o meu sucesso, como se você fosse o centro do mundo. A gente encontra muita gente assim também. Poxa, isso tem demais. Aí desconfia de todo mundo. Todo mundo é ruim, todo mundo é perigoso, ninguém merece a minha confiança. Então, desconfie primeiro, depois... Então, eu acho que viver assim também é muito tenso. A pessoa, ela vive desconfiando de todo mundo, vive pensando mal de todo mundo. Eu prefiro, vou ser sincero para você, me decepcionar às vezes, do que viver na defensiva o tempo todo. Então, dessas duas opções que eu te disse, desses dois extremos, de confiar cegamente e às vezes decepcionar, que é ruim, né? Mas também o outro oposto, de não confiar em ninguém para garantir que nunca se decepcione, eu acho que o meio termo é o ideal. Você, às vezes, vai se decepcionar, mas o mundo não acaba por isso. O mundo não gira em torno de você, então continua avançando, continua caminhando, que vai dar certo. Você vai encontrar alguém parecido com você. Então, um outro ponto que perguntaram, teve até várias perguntas sobre isso, foi a questão da fofoca. Num relacionamento, às vezes, que não... Eu acredito que uma amizade mesmo não existe a fofoca em si. Mas, às vezes, a gente precisa lidar com alguém por um cargo ou por um... apenas um bate-papo. E como lidar quando você sabe que está vendo fofoca, você entra no meio, ou quando você vê que algum amigo seu está passando por esse problema? Então, o negócio de fofoca é assim, ó. Tem gente que gosta de contar e tem gente que gosta de ouvir. Às vezes você não é alguém que conta, mas você, se é alguém que gosta de escutar e de ficar sabendo, é o mesmo problema, né? É o mesmo defeito. E a gente, às vezes, tem essa mania de fazer assim, ó. Ainda mais hoje em dia, em rede social, as fofocas mudaram de aparência. Hoje em dia é você compartilhar uma notícia. Você compartilhar uma notícia falsa de alguém, ou uma dúvida, ou uma foto comprometedora de alguém. Isso é fofoca hoje em dia, né? A fofoca se modernizou. Não é só contar segredo de alguém. É você mandar uma foto de alguém sem autorização, um segredo de alguém sem autorização. Agora, Igor, eu digo para você o seguinte: todos nós somos sujeitos a isso, tanto a fazer quanto a ser vítima de. Se você faz ou tem essa tentação, é pedir a Deus misericórdia e tentar melhorar cada dia, um passo de cada vez. Mas se coloque no lugar do outro, né? A Bíblia diz: não queira para os outros o que você não quer para você. E tem muitas pessoas que são muito sensíveis a uma. Todos nós somos. Mas tem gente que ainda mais.
Então saiba que quando você compartilha algo de alguém, um segredo de alguém, uma foto de alguém, você pode estar trazendo uma marca muito profunda na vida de alguém que é mais sensível, alguém que estava se preocupando muito com essa área que foi exposta. Então isso é muito importante a gente cuidar. Agora, se você é vítima, você foi vítima, eu digo para você uma coisa, você vai, claro, você deve buscar também perdoar, porque a mágoa é um veneno que a gente toma esperando que o outro morra. Então, você fica chateado com alguém, é normal, não estou dizendo que não vai ficar. Só que você pode também se libertar desse sentimento e mudar a relação com a pessoa. Vai deixar de ser amigo? Não. Mas talvez não vai ser daquela mesma intensidade como antes. E não há pecado nenhum nisso, tá? Se você vê que a pessoa, olha, não é de confiança, ok, você não tem que ser obrigado a ter intimidade com essa pessoa. Você pode ser amigo dela, conhecer, ajudá-la no que for preciso, se oferecer. Mas olha, a partir de hoje, segredo meu, intimidade comigo você não tem mais. Ponto final e segue a vida, né? Então dá para se proteger um pouco desse negócio. Um outro tema aqui sobre relacionamento assim, que eu vi com algumas perguntas, foi como lidar com gerações diferentes. Com gerações? Isso acontece muito em trabalho, na igreja mesmo. A gente precisa lidar com pessoas com uma idade muito maior do que a nossa. E tem alguma forma melhor da gente fazer isso? Se colocando no lugar do outro, né? Se você é o mais novo, saiba que um dia você vai ficar mais velho. E os jovens do futuro vão te olhar do mesmo jeito que você olha os mais velhos de hoje. Se você é o mais velho, lembra que um dia você foi jovem. Que um dia você também olhava e era questionador e tal. Então entenda que o mais jovem ele é questionador, ele às vezes não concorda com o que está sendo feito e tal. E um dia você foi assim também. Então, o segredo, eu acho que da vida é tentar se colocar no lugar do outro. É você saber, tentar olhar com a lente do outro, pegar o óculos do outro e falar, deixa eu ver o mundo desse jeito aí que você... Você nunca vai conseguir ver da mesma maneira que a pessoa, mas você pode tentar. Deixa eu ver o mundo, como é que esse cara enxerga. Bom, ele teve essa história, ele teve esse tipo de família, ele teve esse tipo de experiência. Então, ele enxerga o mundo assim. Eu acho que esse é um ponto de reflexão, entendeu? Que a gente pode tentar amenizar. A gente vê isso na igreja, o conflito de geração. Um exemplo prático é esse. A música que eu gosto não é a mesma música que os mais velhos gostam. Então, o mais velho, pegar esse exemplo prático, precisa entender que quando eles eram mais novos, eles gostavam das músicas mais modernas. E os mais novos tem que entender que quando eles estiverem velhos, os mais jovens também vão querer outras músicas e eles vão ficar bolados porque a tradição deles era melhor. Então, ou seja, respeitem os mais velhos, deixem os mais velhos com as tradições, com a história, respeite a história de cada um, né? Eu diria isso aí. Teve um rapaz que falou para você orar por ele, no final a gente ora por você, vale olhando. Leandro, vamos orar sim. A gente comentou aqui em cima, não deu para ver. Eu vi aqui. Outra coisa, eu fiz uma pergunta que tinha duas respostas só, sim ou não. Se você se considerava um bom namorado. E 100% das pessoas disseram que sim, que eles são ótimos namorados. Ou namoradas. E eu achei isso uma coisa bem interessante, porque se todos nós somos ótimos namorados, como os relacionamentos acabam tão rápido, muitas vezes? É, isso aí é uma variante muito grande, né? Eu tô com a Sabrina aqui, sabe que vai falar da visão feminina? Por que que os relacionamentos acabam tão rápido? Bom, o que que eu diria? Não tem uma causa só. A gente. E até bom, vou ser sincero, é até bom que alguns acabem. Porque depois vira um casamento frustrado, de pessoas que não se combinam, que não tem nada a ver uma com a outra, que tem propósitos de vida diferentes.
Então, eu até concordo com essa resposta. Pode ser bons namorados mesmo, não tem problema. Mas e os dois podem ser bons e terminar, porque o fato dos dois serem bons não significa que os dois combinam um com o outro, porque tem propósitos diferentes de vida, históricos, e visão familiar diferente, tem pensamentos diferentes um do outro e tal. Bom, é isso aí, amor. Quer falar alguma palavra aí? Na visão feminina? Deixa eu pôr ela aqui na roda. Que tá aqui sentando. Na visão. Olá, da... boa noite. Boa noite, tudo bom? Tudo bem, vocês? Tudo bem, graças a Deus. Então, o Gustavo estava falando isso mais cedo, né? Questão de namoro, que a gente teve as nossas ansiedades, né? Também hoje a gente é casado e tal, mas e na nossa época de namoro, como é que foi as nossas ansiedades, né? Que todo mundo passa por isso. Mas a questão de, por exemplo, às vezes você vê um casal assim, nossa, mas tinha tudo para dar certo e não deu e tal. Mas aí você fica se perguntando, né? Eu acho que tem muito a ver com aquela questão da paixão, né? Porque no início é aquela paixão, aquela coisa, então você fica com os olhos vendados assim para os defeitos e acha que, ah, é só isso aqui, a pessoa pode mudar. E depois, quando termina, às vezes é porque a pessoa viu e foi um defeito que não tolerava, né? E aí algo que a paixão passou. E a pessoa viu que não deu certo, né? Então acho assim, tem muita coisa do momento, da paixão, e depois quando o amor vai acalmando e tal, e que aí vê se é isso mesmo que se vale a pena, se é um relacionamento também que pode ir para frente ou não. E relacionamento é isso, né? Para se conhecer. O namoro nada mais é do que tem essa finalidade, né? De se conhecer, e é isso, ver se dá certo ou não. Então, tem o lance da paixão, né? Legal isso aí também. Às vezes a paixão ela acaba e. Ó, a galera tá falando boa noite aqui, namoro é conto de fadas, casamento vira realidade. Pois é. Não consigo me libertar da mágoa e realmente ela me consome. Mas falar que não sei. É verdade, Elizabeth. A mágoa ela é a si mesmo. Mas peça ajuda ao Senhor que ele vai. Tem um texto da Bíblia. Mas eu estou falando com alguém que tem esse lance da mágoa, eu sempre Mago lembro. relacionado a outro, ao relacionamento, é isso? Feria, não precisa ser, Com né, vida própria. namoro, amizade e tal. Eu gosto daquele texto que Jesus fala, conta aquela parábola do rei, que ele perdoou um cara que devia muito para ele, e na saída, o cara que foi perdoado cobrou uma dívida muito menor de alguém. E aí, olha que sabedoria de Jesus ao contar isso. Então, a mágoa é assim, eu sei que é muito duro e cada um sente na pele o que sofreu. Tem gente que realmente foi muito prejudicada na vida, pessoas que foram abusadas. Então, assim, eu não sei o que é sentir isso. E eu até entendo e respeito a mágoa dessa pessoa. Só como eu disse, a mágoa é uma coisa que não traz solução, só traz mais ferimento. Então a pessoa precisa se curar, não é nem por conta do outro. Talvez até se não se arrepender, vai receber o juízo de Deus. Agora, é para que a própria ferida seja cicatrizada. Ah, então, essa mensagem de Jesus serve para todo mundo. Porque por mais que a dívida seja alta de alguém com você, a dívida que você recebeu perdão, ela é muito maior. Então, o rei do universo te perdoou e vai te dar vida eterna. Não existe nenhuma outra dívida que possa se comparar a essa. E se ele perdoou a gente precisa aprender a perdoar. Eu sei que é mais Verdade. fácil falar isso, né, para quem está vivendo, mas pensa nisso com carinho e deixe o Espírito Santo trabalhar na sua vida, que isso vai te trazer paz e você vai aprender a dormir melhor. Isso é verdade. Tem uma outra coisa aqui que eu fiquei pensando hoje, que eu estava relendo as respostas às perguntas e me fez ficar pensando muito. Que seria o seguinte: o que que eu preciso pensar ou observar quando eu estou paquerando as pessoas? E veio uma resposta da pessoa aqui que veio assim: que eu preciso observar o envolvimento dessa pessoa na obra de Deus antes mesmo do envolvimento dela comigo.
E isso me fez pensar demais. Porque muitas vezes a gente começa a caçar um namorado, mas quer continuar trabalhando na igreja, quer tudo, mas não se preocupa se a pessoa quer também estar contigo trabalhando na igreja ou quer que você trabalhe. É, isso aí é um ponto assim, é importantíssimo, mas não é o único, né, que a gente tem que observar. É, porque é relativo, né? Às vezes a pessoa também é uma cristã, é fiel aos princípios e tudo, mas é uma pessoa que é tímida, que não se envolve, mas fica nos bastidores. Então, acho que tem dois pesos e duas medidas, né? Não dá para generalizar a esse ponto. Lógico que com a convivência você vai saber se é uma pessoa ou não temente a Deus, né? Mas estar atuando ou não é um ponto, assim, né? Não é É algo muito que é importante, muito mas não é. O importante. cara pode atuar na igreja e ser o Satanás aí disfarçado É. e dentro de casa ser ruim. Agora, a gente não pode negar, né, amigos, que esse é um ponto que é um diferencial. Se a pessoa reúne as outras características, essa se torna também uma das principais, porque se a pessoa ama a Deus, ela acaba dando frutos, e o fruto é visto na igreja, sim. Então você precisa olhar isso, sim, uma pessoa envolvida na casa de Deus. E outra, se ela ama a Deus, se ela é fiel a Deus, ela vai querer ser fiel a você também. Então pensa bem, olha só que interessante. O cara, você vai namorar alguém que por exemplo, decide não querer fazer sexo com você antes do casamento. Por quê? Porque ele é fiel a Deus. Você acha que essa pessoa, depois que for casada, ela vai querer fazer sexo com uma outra pessoa, sendo que nem com você, que era namorado dela, ela quis fazer por conta de Deus? Então perceba, claro que todo mundo está sujeito a algum pecado, não estou dizendo que isso é 100%, mas é um padrão muito forte. É muito forte isso. Quando você vê alguém que é fiel a Deus, você pode saber que quando você casar, poxa, ela vai pensar duas vezes antes de te pisar na bola, porque ela não pisaria na bola com Deus. Então, esse é um ponto de envolvimento da igreja, acho que é muito importante. Boa noite aqui para Poliana. Um abraço aí, Poliana. E tem gente aqui falando, conheci vários que atuam na igreja e a vida pós-culto virou outra pessoa. Tem isso mesmo, Michelle. Tem muita gente que é assim. Agora, isso não é regra, tá? Eu acho que. Eu sei que a Michelle não quis dizer isso, mas eu só estou falando porque às vezes outra pessoa pode pensar que. Ah, eu conheço gente ruim na igreja. Tem gente que é Boa, Maria. boa e nem é tão cristão. Algumas coisas se invertem quando a gente casa, né? E a pessoa que parece tão boa agora e tolerante, depois que casa, pode não parecer. Então, ame, busca alguém que ame a Deus acima de todas as coisas. A pessoa que ama a Deus, ela vai ter fruto, e o fruto dela vai ser envolvimento na causa de Deus. Então, é Pode não que você. facilitar muita coisa, né? É, o caminho é o contrário. Você não vai buscar alguém na igreja para saber se ama a Deus. Você busca alguém que ama a Deus e, consequentemente, vai ter frutos. E esses frutos acabam sendo envolvimento na igreja e outras coisas mais. Respeito, amor ao próximo, respeito aos pais, trabalhador, dedicado, enfim. Um abraço para a igreja Jardim Guaratiba, Silvana. Um abraço para vocês aí. Uma outra coisa também é, se você hoje chegasse para um jovem e falasse assim, ó, se você vai começar um relacionamento, eu queria que você pensasse nessas coisas antes de oficializar ou realmente começar. Teria algum conselho ou alguns conselhos que você daria para ele, para observar nessa pessoa antes de realmente assumir? Ah, você fala dois, eu falo dois. Pensa aí. Eu diria o seguinte. Um básico, gente. Veja, é coisa da vovó. Que a vovó que dizia, né? Todo mundo fala isso, mas cada vez eu trabalhando com jovens, eu vejo isso aí. Olha como essa pessoa, a visão que ela tem sobre família, como ela trata os pais dela e a visão que ela tem sobre família. Tem gente que é doida para casar, mas para quê? Para sair de casa. E aí, não quer nem saber de família, quer sair de casa, então toma cuidado. Porque a visão que ela tem é ruim. Não estou dizendo que. É porque tem gente também que é vítima.
cresceu num lar desestruturado. A pessoa não tem culpa disso. Mas tem gente que mesmo assim pensa, não, quando eu casar, eu quero ter minha família direitinho, quero casar para não separar, porque para mim casamento é para a vida inteira. Olha esses discursos da pessoa, gente. Porque depois que casa, a gente tem problemas. Então, a gente está casado há 11 anos, mas a gente fala assim, teve um momento que a gente falou no início, é muito novo e tal, falou assim, ó, a gente pode brigar, mas a gente nunca vai falar, ah, então vou embora, vou para casa da minha mãe, vou para casa da minha mãe. Então, assim, por quê? Porque a visão dela e a minha, antes de casar, era uma visão de que casamento é algo para sempre. Então, não está no vocabulário separar, ai... Nem dormir no sofá. Brigou. Não, jamais. Você nunca... fica emburrado lá. Mas tá ali. Eu ouvi uma vez um comentário muito interessante sobre isso, que o casal ele pode brigar, pode discutir o que for, mas o ideal é resolver tudo antes dele orar pra dormir. Tem vezes que a gente fica com raiva, né? Tem vezes que... essa regra, ela é legal, mas quem é casado aí sabe que às vezes dorme com raiva mesmo. Mas você não pode ficar igual dois meninos o tempo todo. Tem vezes que você vai ter que fingir assim que nada aconteceu, aí você vai, finge de bobo, e aí a pessoa também finge, daqui a pouco tá tudo bem. É assim. Então, mas vai também muito da maturidade, né? Com o tempo que vai se aprendendo essas coisas, assim. É. Então, eu acho que é questão de maturidade, né? Aos pouquinhos. No início do casamento, a gente queria, assim, sempre... quem vai casar, você que é jovem, vai casar. Lembra disso, do conselho do pastor. A gente sempre tinha esse negócio de não querer perder. Então, uma discussão, cara, eu não queria perder. E eu tinha que ser o último a falar. E ela pensava a mesma coisa. E aí era terrível, porque ninguém queria. Aí, depois de um tempo, você vai amadurecendo. Isso aí, eu acho que quem está casa primeiro ano, mesmo ouvindo isso, não vai adiantar nada. Mas depois de uns 2, 3 anos, a gente começa a amadurecer e você não liga mais para perder. Você prefere ter paz do que... Perder é ganhar, entendeu? Então deixa a pessoa ganhar, aí daqui a pouco passou, aí tá de boa. Então, às vezes o cara não sabe nem por que tá discutindo mais, né? Mas ele tem que ser. Então é desse jeito. Um abraço aí, Dan. Um abraço aí, Daniel. Um abraço aqui pra galera de Parque Mambucaba, de Angra dos Reis também. Então, Igor, eu diria isso. Ver família, cara. A visão que a pessoa tem sobre família, acho que é fundamental e resume muita coisa. O amor a Deus, compromisso e tal. Ser trabalhador... Tem alguma coisa que você acha que tem que ter? Eu brinco com o Gustavo assim, que o que me chamou a atenção nele foi o humor dele, né? Muito bem-humorado e tal, e eu também era. Mas, assim, eu acho que quando a gente começa a se interessar, principalmente eu vou falar na visão da mulher, né? Eu acho que a gente tem que cuidar com a questão da imoralidade até nas piadinhas que o rapaz tem. Por exemplo, se é um rapaz que é um bem-humorado, mas ele é dentro dos princípios, mas tem também outros rapazes que já aquelas piadinhas de duplo sentido, e aí vai para um lado mais, né, mais íntimo, mais imoral, erótico. Então, alguma coisa aí não está certa. Então, eu acho que é um ponto também, até pela forma que a pessoa conversa, como é que ela se expressa e tal, a gente tem que observar, sim. Isso aí é sério mesmo, viu, gente? É um ponto que... acaba fazendo diferença e a gente que lida hoje com casamentos e tal. E é algo que depois, quando você casa, você não vai se preocupar, porque você sabe, assim, a pessoa não tinha esses costumes antes, né? Eu acho que quando você começa a questão dessas piadinhas, de moralidade, mais pra frente isso pode levar até adultério, né? Porque você não sabe como é que outra pessoa vai interpretar e pode... gerar um monte de outros transtornos, infidelidade, falta de confiança. Então, acho que uma coisa sai puxando a outra. A boca fala o que tá cheio o coração, né? Então, a boca tá falando besteira demais. Você sabe que o coração dessa pessoa, por mais que seja gentil, é um coração bem poluído para você se converter, né?
Agora você vê ela falando aí, né? Chamou atenção pelo bom humor. Ou seja, você que é rapaz, você pode ser feio, se você for engraçado. Mas faz rir. Faz rir, você acerta. Ai. Isso aí. Tá. Sobre o relacionamento entre pessoas, eu estava vendo algumas coisas e uma bem interessante que eu vi que foi a questão do relacionamento da pessoa com a família. E eu sei que aí tem um ponto ótimo e tem um ponto complicado. Porque tem gente que casa, mas não sai de casa. E tem pessoa que nunca ligou para a família, quer casar para poder se virar. Tem algum conselho que você daria para um casal que está prestes a casar, está nos últimos preparativos? Olha, isso aí é igual eu te falei, o equilíbrio. Você colocou muito bem na pergunta. São dois opostos. Você pode ser muito apegado à sua família, mas casamento diz, né? Deixar pai e mãe e se tornar uma carne. Agora, deixar não é abandonar, não, viu? Deixar é, a partir do momento, você e sua esposa, vocês têm um círculo sagrado. Nesse círculo, ninguém entra. Isso não quer dizer que não posso me aconselhar com alguém, com um casal mais experiente, não é isso. Mas não é, ninguém entra no sentido assim, de ficar dando palpite na vida. A não ser que o casal peça conselhos. Mas então, a gente tem que ter um pouco de maturidade para ter um equilíbrio. Tanto de... Agora, você não vai abandonar seus pais, né? Afinal de contas, os filhos precisam cuidar dos pais, precisam ser um apoio, um amparo para os pais. O que eu estou querendo dizer é justamente essa via da vinda, né? De se intrometer, de querer conduzir o casamento, que na minha época era assim. Então, os filhos precisam ter esse cuidado. É. E o outro oposto, a gente acabou de falando, a gente já falou bastante dele, que é o oposto da pessoa que não está nem aí, né? Que não liga para nada e tal. Isso aí, para mim, é uma visão assim, que se o cara não tem respeito com a mãe dele, com o pai, você acha que ele vai ter respeito com você? Dificilmente. Se ele não liga para a família dele, né? Não tem um carinho, ele não vai ligar. Gente, eu estou falando dos casos normais, tá? Não estou falando do caso que a pessoa foi abusada pelo pai, que abandonada pela mãe. Não estou falando desse caso. Estou falando de casos normais, de uma família normal que tem problema, não é uma família perfeita, mas você precisa ser alguém que tenha um carinho especial por família, né? Se você tem a visão sobre família conservadora, até diria assim, no sentido de os dois somarem juntos, de querer ficar até que a morte o separe. Porque a visão hoje do mundo é assim, não. Se não deu certo. Não deu certo, separa. Não combinou. Então, você vê casamento aí de um ano, dois anos, que não teve adultério nem nada. É porque não perdeu a paciência e pronto, vou separar. Eu costumo chamar isso da síndrome dos brinquedos de plástico. Hoje em dia, a gente acostuma, né? Quebrou, joga fora, vem um outro. Antigamente, não. Quando era brinquedinho de madeira, de ferro, deu ruim, você tinha que consertar, senão você não ia ter o brinquedo. Legal. Então, eu costumo chamar disso. Um outro ponto muito interessante sobre relacionamento é a questão do ciúme. Eu acredito que é normal todo relacionamento ter um grau, um ponto, uma preocupação, um cuidado. Mas como lidar quando você sente que o ciúme está em excesso? Quer começar falando? Isso foi bem direto. Talvez você estava... Não, eu vou dizer primeiro, então. Não, é porque assim, entre nós dois, eu acabo tendo mais ciúme. Sem motivo nenhum, mas eu acabo tendo mais ciúme. Então, assim, é algo. É algo assim que uma época eu tive muito ciúme, mas assim, ciúme sem motivo nenhum. Mas aí depois eu fui entender, porque era questão de frustração com o trabalho, e aí. Foi um tanto de fatores que levou a descontar nele algo assim que não tinha nada a ver.
Mas para quem não sabe o limite, realmente é destrutivo. Porque você não vai estar querendo estar com uma pessoa, isso ele sempre fala comigo. Ninguém quer estar com outro em que se sente que está desconfiando sempre. Então, assim, é algo assim, é gostoso. Eu falo pra ele assim, mas é gostoso, às vezes, ter aquele carinho assim, de, ah, de ciúme e tal, sadio. Porque tem, tem o ciúme de doentio e o sadio, né? Mas o sadio eu acho que é gostoso, assim. O, ciúme é sadio, é, o pessoal tá indo. O ciúme sadio é proteção. Isso. Esse, existe dois tipos. É. Um é de proteção, que é o que a gente está brincando aqui, mas que tem que ter um pouco mesmo. Que é assim, ó, não gostei do jeito que fulano olhou para você. Ó, não sei o quê, quem vai estar lá? Isso aí mostra... Tá se entregando. Isso aí é importante que os dois tenham. Não, mas olha só, porque, é um assim, cuidado que mulher também tem, porque às vezes... A forma como eles olham não é a forma como a gente enxerga. A gente consegue ver muito mais do que está lá na frente, do que pode acontecer relacionado a outra coisa. O homem é muito assim, ele não consegue enxergar. Ele não tem um olhar horizontal. A mulher já pensa lá na frente para evitar qualquer constrangimento, entendeu? A mulher já sabe. É. Já então, sabe assim, isso. É coisa assim... que ele tá careca de saber, mas às vezes eu brinco assim, ó, vai abraçar como não tá ninguém de abraço, não, viu? É isso aí, mulher tem. Então, assim, é o cuidado, é coisa de mulher, né? Não é algo que... E isso é até importante, porque protege, às vezes, a inocência. É. Então, assim, homem e mulher, vamos lá, gente, na prática, não tem que ficar mesmo. Se você é comprometido, você não tem que ficar de papinho com ninguém do sexo oposto. Em WhatsApp... E com carinho, e contando segredinho. Essas coisas não existem. E se você faz isso e seu cônjuge ou seu namorado chama a sua atenção, ele está certo. Isso não é nem questão de ciúme, não. É questão de bom senso. Homem comprometido e mulher comprometida não tem que ter amizade de intimidade com ninguém do sexo oposto. Isso é fato. Ah, mas eu tinha quando era solteiro. Casou, não tem mais, amor. Corta, sexo oposto. Perdeu. Não tem que ficar e tal de papinho. Isso aí é importante a gente ter essa noção. Tem gente que acha que não. Ah, porque esse amigo o quê? Então, às vezes o outro, na sua cabeça pode estar tudo bem, mas na cabeça da outra pessoa, não. Já está fantasiando, né? Então, a gente tem que tomar um certo cuidado. Agora, veja bem, o ciúme, ele chega a um ponto que ele deixa de ser proteção e passa a ser amolação, doentio. Porque aí a pessoa já controla a sua saída, onde você está, e o que, que você está fazendo aí. E deixa eu ver, manda sua localização, manda foto. Essas coisas aí são coisa de gente doente. É coisa de gente insegura. Então, normalmente, o ciúme, ele é fruto... o ciúme doentio, tá? Não estou falando de ciúme de proteção. O ciúme doentio é fruto de uma pessoa que precisa se resolver. Talvez procurar até uma terapia. Porque no passado ela não teve, sei lá, o carinho dos pais, eu não sou aqui psicólogo, mas ela não teve um ambiente seguro, então ela desconfia de todo mundo. Ou até por conta dela mesma. Porque às vezes tem gente que é ciumenta porque ela pensa que ela, se fosse ela no outro lugar da pessoa, ela faria. Então, você precisa se tratar, você precisa se resolver, porque senão ninguém vai aguentar você, viu? Você que está assistindo aí, se um dentista, senão ninguém te aguenta. Se resolva, porque senão, amigo, não dá certo. Tem gente, homem também, homem que é agressivo com a mulher, que é ciumento, relacionamento abusivo, tudo isso são coisas que você tem que detectar logo no namoro, porque senão você vai entrar numa enrascada feia. Eu vejo também que tem muitos casos de que as pessoas acham que todo mundo vai fazer a mesma coisa que ela. Por exemplo, a pessoa tá traindo. Então, toda namorada que ele tiver, ele vai achar que ela trai ele porque ele trai. Ou a pessoa que foi traída, ela acha que todo mundo trai. Porque uma vez ela teve um relacionamento Isso tem muito disso também. A pessoa traz um trauma do passado para um novo relacionamento. E aí fica ciumento e tal. Então, isso aí tem que ter muito cuidado. Então, um conselho bom seria
quando você vai começar um relacionamento, apaga um pouquinho o que tu viveu com os outros. É, pensa naquele relacionamento. É isso aí. E vai observando, faz amizade, não sai namorando. Deixa eu dizer uma coisa pra você, não fica namorando de uma vez, assim. Conheceu a pessoa ontem, já atualiza o status e põe... Calma, conhece a pessoa, vê o jeito dela como amigo. Porque você vai ver se a pessoa é ciumenta demais, é doente, da cabeça. Tem muita gente doente, gente, é sério. Cuidado com esse tipo de gente. Acho que sobre relacionamento, se a gente deixar, a gente fica aqui a noite toda conversando. Mas vamos entrar um pouquinho no relacionamento agora espiritual. Uma coisa que eu vi aqui bem interessante é o seguinte: como que eu posso fazer Jesus se tornar o meu amigo? Como ter vontade de ter um relacionamento com ele? Seria então, isso. Como a gente disse no início, a amizade se constrói com convivência. Com Jesus é a mesma coisa, em resumo é isso. Se você conviver com ele, você vai ser amigo dele. Você vai ter assunto com ele. Eu tenho amigos que eu ligo para ele, a gente pode ficar aí horas conversando. Porque a gente tem convivência. Então, Jesus é a mesma coisa. Convive com ele lá, na palavra, oração, igreja, comunhão. Tudo isso vai te ajudar a desenvolver uma amizade com Jesus. Não adianta. Você não lê a Bíblia, fica só em série. Fica só vendo filme. Fica só no Instagram. Fica só... Como que você vai atingir uma amizade com Jesus e depois... Ah, mas eu tenho tanta dificuldade. Claro que você tem. Você não está fazendo por onde. Então é isso aí. Deu um aviso aqui do tempo. Sobre a questão do convivência mesmo com Cristo, com Jesus. Tem algum conselho que você daria para um jovem que está entrando na igreja há pouco tempo e ele diz que não consegue se relacionar com Deus, não o escuta, não o entende? Tem algum conselho que você daria para essa pessoa? Volto a dizer, Jesus falou assim: as minhas ovelhas conhecem a minha voz. Para você ouvir a voz, você precisa ser ovelha. É simples. E ovelha come junto no pasto com as outras ovelhas. Ovelha vai atrás do pastor. Ovelha bebe a água que o pastor manda beber. Então é mais ou menos isso. Você quer ser ovelha e quer ouvir a voz do seu pastor? Então anda com ele. Coma o que ele manda você comer, beba o que ele manda você beber, ande com as outras ovelhas. Então, em resumo, se fosse para quem não entendeu a parábola, né? Vá para uma igreja, frequente uma igreja, é andar com as ovelhas. Coma da palavra de Deus, beba da oração, da palavra, da comunhão. E isso tudo vai desenvolver você, né? A gente se apaixona mais por Jesus. E aí a gente quer ser amigo dele, quer andar com ele, quer falar com ele, quer imitar ele. Então, é simples, não tem segredo, gente. Lê a Bíblia, vá à igreja, ore ao Senhor e faça isso de coração sincero, que essa amizade vai crescer. Teve um comentário aqui que eu vi de um dos jovens que diz assim: eu tento ser amigo de Jesus, mas eu não entendo como ele pode amar e se relacionar com uma pessoa que nem eu. Isso me chamou muita atenção. Pode falar. A gente precisa compreender a graça. Depois que a gente compreende a graça... E eu demorei, tá? Eu tô falando isso aqui para vocês hoje. Mas eu demorei. A entender a graça de Deus. Como que ele me ama. Quando você entende isso, você fala assim: isso é demais. E aí a resposta é: como eu não poderia amá-lo também? Como pode eu também não amá-lo? Então você acaba querendo amá-lo porque ele te amou primeiro. Entenda sobre a graça de Jesus, né? Às vezes nós temos uma juventude que é muito ligada assim, a salvação pelas obras mesmo. Então a gente não se sente amado. A pessoa que vive da salvação pelas obras, ela não consegue se sentir amada. Ela sempre acha que ela é imerecedora. Claro, ela é imerecedora, mas ela não entende como que Cristo pode amá-la. Por quê? Porque ela, ao invés de olhar para Jesus, ela fica olhando para o pecado dela. Se eu não me engano, foi Lutero que disse assim: se eu olho para mim, não vejo como me salvar. Mas se eu olho para Jesus, não vejo como me perder. É mais ou menos isso. Você acabou de responder uma pergunta que eu tinha feito sem nem precisar, que seria: como que eu... se eu tenho um vício, um pecado, como que eu posso aceitar o perdão se eu ainda não consegui livrar dele?
E exatamente isso, é a graça e tentar melhorar cada dia pedindo Deus para ajudar, né? A graça, ela é regeneradora, tá? Ela não deixa a gente parado. Ah, tô vivendo pela graça, continuo pecando. Não, se você entender a graça de verdade, você vai amar tanto esse Jesus que te amou primeiro, que você vai falar assim, o que eu mais quero agora é agradar a ele. Como é que eu agrado? Obedecendo. É isso que eu quero fazer, por amor e não por medo. Show. Pastor, você tem mais ou menos 6 minutos, que é o tempo que ela vai começar a avisar. Eu queria deixar esse tempo para você falar o recado que tu quiser, tu abrir a Bíblia para gente. E se cair, Vou eu usar abro de novo a live. 3 minutos, não, vou usar 3 minutos para a gente acabar aqui na hora. Eu quero só deixar dois textos bíblicos com vocês. Mateus 25, que diz assim, versículo 35, diz assim: Pois eu tive fome, vocês me deram de comer, tive sede, vocês me deram de beber, fui estrangeiro e vocês me acolheram, necessitei de roupas e vocês me vestiram. Estive enfermo, vocês cuidaram de mim, estive preso e fostes me visitar. Então os justos responderão: Senhor, quando te vimos com fome, te demos de comer, com sede, te demos de beber? E quando te vimos estrangeiro ou preso e tal? Jesus dirá: Quando o que vocês fizeram a algum dos meus menores irmãos, a mim o fizeram. E aí, isso aqui é muito forte para mim, já que a gente está falando de relacionamento com o próximo e tal, saiba que tudo que você faz para os outros, você está fazendo para Jesus. E quando Jesus está falando assim dos menores, Jesus está falando daqueles excluídos também. Talvez um morador de rua, talvez aquele que pensa diferente de você, talvez aquele que crê de uma maneira diferente, talvez aquele que nem te trata bem. Jesus está falando: ó, toda vez que vocês fizeram um dos meus pequeninos, claro, está falando aqui no contexto dos discípulos, né, dos seguidores, mas isso se encaixa também com a parábola de Jesus do samaritano, do amor ao próximo. Toda vez que você for próximo de alguém, amar o seu próximo, vocês estão fazendo isso para mim. E isso aqui é legal demais, já que a live é sobre relacionamento, pensa nisso. E o último, para terminar, é versículo, capítulo 1 João 4, verso 20. Se alguém afirmar eu amo a Deus e odiar seu irmão, é mentiroso, pois o que não ama o seu irmão, a quem vê, como pode amar a Deus que não vê? Esse texto não precisa nem de explicação, né? Está muito claro. Então é isso aí. Então, pastor, queria agradecer vocês, agradecer a galera que está assistindo. E, pessoal, pedir para vocês seguirem esse perfil, que a gente vai tá procurando cada vez por mês, pelo menos uma vez por mês, a gente fazer uma live com algum pastor ou com alguma pessoa sobre um tema que a gente considera interessante para poder crescer um pouquinho mais na nossa vida espiritual. Para fechar o programa, pastor, eu ia pedir para você orar para a gente e Bora. orar para a gente dormir bem. Valeu. Um abraço para todo mundo que está assistindo aí, que passou por aqui. Valeu, Igor. Que Deus continue te abençoando, viu? Você aí com sua galera aí na igreja de Seropédica, toda a juventude aí. Vamos fazer uma oração? Bora, amor. Vamos lá então, feche seus olhos. Querido amado Deus, mais uma vez, Senhor, estamos aqui em tua presença para pedir que o Senhor faça morada mais uma vez em nossos corações. Estamos aqui, Senhor, dispostos a viver pela tua graça, a viver pelo teu amor, pela tua misericórdia, entendendo, ó Pai, aquilo que o Senhor é para nós. Por favor, te peço que o Senhor visite a cada um que está aqui presente. Que o Senhor conhece os desejos e anseios de cada coração e pedimos ao Pai que o Senhor venha de encontro a cada um deles. Entregamos as nossas famílias, tudo aquilo que é pouco, que é muito, entregamos em tuas mãos e já agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Pastor, não, não deu, não, não vai fechar agora não. Tem algum recado pro pessoal? Eu sei que tem aí o Caleb online, tem Caleb mais coisa vindo online, aí. ó. Um abraço aqui para. Ah, um abraço para Elisa, olha só. Um abraço, Elisa, saudade. É, o Paulo aqui também. Bom, eu diria para vocês o seguinte: temos um curso de estudos em teologia, uma novidade no Brasil. Eu acho que não, nunca teve isso só para jovem. Nós vamos ter um curso de 1 ano para estudo em teologia. Quem gosta de estudar Bíblia, assuntos teológicos, tem aí poucas vagas, mas procura o seu pastor distrital, o curso é gratuito.
Vamos ter a Semana Jovem online também, pelo canal da Associação, no YouTube. E vai ser bem legal. Essa Semana Jovem vai ser de 18 a 25 de julho. Beleza? E a última coisa é o Caleb. Caleb, Semana Jovem e o curso de estudos em teologia. Muita coisa em mês de julho, é o mês do jovem, viu, gente? Tá cheio de coisa aí. Vamos participar. É mês do movimento, né? Vamos movimentar, não dá pra ficar parado, não. É isso aí. Então muito tá bom, pastor. Obrigadão. E boa noite e até a próxima. Tchau, gente. Valeu. Até mais. Sim. Tchau, tchau.